Parabens, Geek Fail. E aí, pessoal? Parabéns pro Geek Fail. Feliz aniversário! Feliz aniversário, Geek Fail. Happy birthday, Geek Fail. Continuem assim. Felicitaciones por sus 3 años de buen trabajo. Parabéns, Fale Geek. Oi, Jotão. Eu queria dar os parabéns pelos 3 anos do Geek Fail. E eu espero que o blog continue crescendo como ele está, porque está muito bom. Feliz aniversário!